Duas horas da manhã ela bateu no meu portão. Poc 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 quer tomar no bucetão. Poc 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 quer tomar no bucetão. Que isso? O dia amanheceu. Que isso? O dia amanheceu. E a noite toda nós fudeu, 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 poc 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 poc. Duas horas da manhã ela bateu no meu portão. Poc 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 quer tomar no bucetão. Poc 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 quer tomar no bucetão. Que isso? O dia amanheceu. Que isso? O dia amanheceu. E a noite toda nós fudeu, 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 poc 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 poc. Fuck it, fuck it.